É, moleque, eu acho que esse é o último convidado do ano. Vai virar, vai, caramba. Bom, eu tenho um amigo que não me abandona. Eu tenho os amigos que não me abandonam. Não tá mexendo a mão. E aí, rapaziada, beleza? Como é que vocês estão? Ó, sexta-feira, eu sei que todo mundo tá querendo dar aquele rolezinho hoje, mas cola aqui na barbearia do texto que eu vou falar da história do malandro pra rapaziada. Curto curtinho, malandro, futebol, tem tudo a ver. Chega, rapaziada, quero ver com quem eu posso contar, hein? Bom, agora vamos esperar quem vem aí, né? Na dúvida, faz um pouco. Demorou? Vai. Chegamos, vamos lá, moleque.